Instituto que você mais gosta estivesse no seu Google. Novidades sobre games? Tem!
Thank you.
Mas fala aí só para. Oi, Bruno. Tá me ouvindo? Bruno, tá me ouvindo? Na parte de baixo da tela, você ativa seu microfone, Bruno, para a gente poder começar? Pode ser? Pronto. Ah, agora tá top. Marcelo, desculpa o atraso, que a gente estava aqui A encerrando a gente parte não da manhã. compartilhou nosso slide, a gente não compartilhou. Ele compartilhou aí, Marcelo, alguma coisa? Lá? Tá, você compartilhou. Compartilhou? Tá. Só pede para você avisar quando for para transmitir os slides, pode ser? Sim, Quando você mas eu não resolver estou vendo. compartilhar. Eu não estou vendo os slides aqui na tela. Ele não está vendo os slides. Quer compartilhar já? Só um minutinho, Bruno. Sim. E como é que eu faço para adiantar os slides aqui? Eu preciso fazer alguma coisa, gente, para compartilhar? Oi, gente. Simone, eu preciso fazer alguma coisa para compartilhar? Forma como o trabalho está organizado e vários cursos à distância, sobretudo nos temas de depressão no trabalho e assédio organizacional, em destaque nas instituições TST, TRF5, TRF2, Seção Judiciária do Rio de Janeiro, Seção Judiciária do Espírito Santo, TRT8, TRT12, TRT1, TRT3, TRT20 e Funda Centro no Rio. Professor convidado da Escola de Magistratura Regional Federal da 2ª Região. Esse é o currículo do Bruno, que vai nos brindar aqui com a palestra. Bruno, você vai fazer telepresencial, temos aqui alguns colegas presentes aqui também, então, se depois surgir alguma pergunta, eu passo o microfone para que você possa responder. Seja muito bem-vindo à nossa escola e você está com a palavra para expor o seu tema por 45 minutos. Muito obrigada. Obrigado, muito obrigado. Eu agradeço muito o convite de novo. É a terceira vez que eu estou aqui. Infelizmente, estou à distância, mas tudo bem. A próxima vez eu quero estar aí junto. Mas eu não sei se eu consigo compartilhar os slides, eu não estou vendo como. Aqui na minha tela. Está compartilhado, pela informação que eu Mas tenho aqui do pessoal da para eu TI, é que está poder compartilhado. adiantar eles, eu faço o quê? Porque eu não estou conseguindo ver o. Para poder Você mover. pode ir falando, Bruno, desculpa te interromper, você pode ir falando que a gente aqui vai passando, tá? Tá, Você então tá só bom. avisar que a gente vai modificando aqui Tudo os bem. slides, tá bom? Agradeço muito, né? Deixa eu olhar aqui meu tempo. É um prazer enorme estar aqui de novo no TRT21. Eu acho que a gente pode. A gente fez uma pesquisa comparada, a gente teve a sorte de ter essa grande intuição de fazer uma pesquisa durante a Covid, logo em 2020. Essa pesquisa
foi cunhada por iniciativa de uma juíza, que foi minha aluna, na Escola de Magistratura. Ela me chamou, a gente fez essa pesquisa, eu, ela e mais um juiz, também a turma dela. E a gente tem um diagnóstico bem interessante sobre esse cenário, né, do trabalho remoto, da Covid, da saúde. A gente replicou no TRT 12. Vocês estão me ouvindo bem? Está tudo bem? Enfim, a gente replicou no TRT, a gente replicou no TRT 12. Pode ficar por aí. Pode ficar na primeira tela? Volta para ver. Isso. Mas antes de falar do diagnóstico, eu acho que a gente precisa fazer a pergunta mais importante, talvez, que é como a gente se posiciona frente à resolução, né, de combate ao assédio e à violência no trabalho do CNJ de 2020. É importante entender o contexto. Primeiro, a gente precisa entender como ela se posiciona. E ela vem em 2020, ela vem durante a pandemia. Então, a primeira coisa que eu acho importante de entender é que promoção de saúde e combate à violência no trabalho são agora coisas indissociáveis. Primeiro, porque quem leu essa linda resolução, né, percebe que prevenção e promoção de saúde faz parte de 70% do seu texto. Segundo, ela veio em 2020, né, num cenário, num contexto global de intensa fragilização, né? Então, ela vem com uma bandeira, né, de humanização do trabalho. Eu chego hoje a pensar mais nessa resolução como uma resolução de humanização do trabalho e também de combate à violência, né? Enfim, o cenário que essa resolução chega, que é o cenário pós-Covid, pós, entre aspas, é um cenário pós-guerra. A gente, quando me perguntam o que fazer, a gente não, é uma pergunta errada, a gente não sabe o que fazer, porque é um cenário completamente... A gente nunca viveu um pós-guerra. Então, vamos refazer a pergunta, como um bom psicanalista faria. Como fazer diferente? A gente nunca viveu isso, a gente não tem experiência. Então, com certeza, o começo da história é a gente ocupar diferente, ocupar outros territórios, ocupar outras unidades organizacionais para uma guerra, um pós-guerra completamente diferente. A gente não tem experiência. Então, se a gente continuar ocupando os mesmos lugares de sempre, orçamento, folha de pagamento, questões mais judiciárias, enfim, não é esse o cenário. A gente vai precisar aprender a ocupar territórios, unidades estratégicas que a gente nunca ocupou. Olha o problema. Ocupação é uma palavra da política e da guerra, mas também da psicanálise. Eu sou clínico há 24 anos, psicanalista, e o Freud, infelizmente, na tradução brasileira, a gente fala de investimento, né? Mas em alemão, Freud escreveu ocupação. A gente ocupa a nossa energia psíquica, a nossa libido, em objetos de desejo, de dominação. A gente precisa ocupar nossa energia de uma outra forma. Então, a primeira coisa que eu falo é a seguinte: se a gente tiver as respostas iguais ao que a gente tinha antes, a gente está errado. O cenário é completamente diferente. A gente tem duas grandes classes de competências das quais a gente precisa dar conta, né? São as competências orientadas para resultados e as competências humanizatórias, humanizadoras, digamos assim. Nós tendemos muito a orientação para resultado nessa sociedade neoliberal. E agora pedem da gente, de uma hora para outra, competências e capacidades humanizatórias. E isso é um grande desafio. Eu acho importante de entender o cenário dessa resolução nesse contexto. Claro que a gente pode adiantar um pouco, por favor, os slides. Mais um. O contexto pós-Covid, para a gente pensar quais são essas unidades estratégicas que a gente tem que ocupar agora, que a gente não ocupava, é de intensa fragilização, né? O ano 2020 é muito especial, problemático, porque, além de ser o ano da Covid e o ano da
resolução, que é publicada em 2020, também era o ano que a OMS projetava para ser, desde 2003, ser o maior pico de depressão no mundo, de afastamentos prolongados, chegando a 20%, 25% do nosso batalhão, dos nossos servidores embaixados. Enfim, no mundo inteiro. E aí chegou a Covid, então a gente nem sabe qual é a estatística de depressão. A depressão é a próxima pandemia. Então é para isso que a gente está aqui, para falar não só da política de assédio, como também de saúde, porque estão completamente juntas no cenário pós-Covid. E aí a gente tem um monte de problema. Mais um slide, por favor. Mais um pouco. Mais um. Então, a gente na pesquisa percebeu vários sintomas, né, muito intensos em servidores, tanto magistrados como servidores, como magistrados e servidores. Essa aqui é a página geral dos sintomas psíquicos, né, são muito elevados, mas eu vou trazer uma página menor. Pode me trazer a outra? A gente fez um corte de gêneros, né, no TRT, no nosso TRF2 e no TRT12, mas eu vou só trazer a do TRT12. Por favor, mais uma página. Enfim, no TRF, a gente percebe esses sintomas psíquicos que eu trouxe para vocês, né, daquele bloco grande, índices altíssimos, que chegam a 40, 36, enfim. Vamos olhar agora o TRT. Mais um slide. TRT12. Aqui tem um corte de gênero, só os homens, tá? Percebem que esses sintomas não passam de 36%, o que é bem alto. Vamos agora olhar as mulheres? Próximo slide. 50, 47, 38, 36 de novo. Todos os sintomas são maiores, a gente vai falar sobre isso daqui a pouco, quando a gente analisar melhor essa pesquisa. Mais um slide, por favor. Então, a gente, para começar a história, a promoção de saúde hoje está completamente imiscuída à política de combate ao assédio, porque ela já faz parte de 70% do seu texto e porque a política de assédio chega durante a Covid. Então, para a gente conseguir fortalecer, ocupar essas unidades mais humanizadoras, a gente tem uma série de problemas. Antes de eu falar do diagnóstico das pesquisas, problemas que a gente precisa limpar o terreno para poder entrar nessa luta. Promoção de saúde é uma palavra quase em inglês, não, em inglês não, quase em chinês. A gente não entende o que é. O primeiro problema é esse: a política lança tintas em promoção de saúde. A gente tem pouca experiência com isso, porque a promoção de saúde é uma exigência do CNJ, da política de saúde de 2015. Poucos tribunais conseguiram fazer o que essa política trouxe para a gente. A saúde, está certo, vocês acertaram, é a unidade mais estratégica para esse combate, é aquela que a gente precisa ocupar, né, com a nossa energia, com a nossa atenção. Mas a saúde não é só saúde, é um bloco de várias coisas, e na política de 2015 ela foi dividida pelo menos em três partes. A gente pode pensar uma escola de samba, que tem uma comissão de frente, numa guerra, que também tem suas organizações, num time de futebol. Vamos pensar no time de futebol. Tem assistência, que está à frente, né? São os atacantes. Na Covid, ficou muito claro, os enfermeiros e os médicos na frente, no presencial, psicólogos mais em casa, né, também fazem parte da assistência. Tem uma parte do meio, vou falar depois, sabe aquele irmão do meio que a gente não dá muita importância? Vou falar já já. E tem a terceira. Lá no final é o gol. É aquela área que a gente não quer nem que chegue, porque pode ser gol, é a perícia. Né? É aquele setor que vai trazer ou não a pessoa licenciada de volta ao trabalho ou aposentar. O bem é a prevenção e promoção de saúde, que é uma área pouco conhecida e pouco investida, porque a política chegou em 2015, poucos tribunais conseguiram se articular, né? Tem alguns tribunais que têm uma divisão, o TRF5, por exemplo, né? Vocês são um por estado, a gente não. Ele representa todo o Nordeste. A saúde está toda em Recife,
Vocês acham que todos os outros estados têm como trabalhar essa humanização que é tão característica desse setor de promoção de saúde? Não, né? Então, a gente precisa entender que setor é esse, que trabalha com equipe multidisciplinar, médico de trabalho, assistente social, psicólogo, que pode pensar a organização de uma forma horizontal, por isso humanizada, trazendo outros setores para pensar estratégias e projetos e programas amplos de saúde organizacional. Não se trata de saúde individual, é promoção de saúde como um todo. A gente tem pouca experiência com isso. Até porque teve um corte orçamentário logo em 2015. Quem conseguiu erguer esses setores depois teve que limpar o terreno, porque a gente teve problema de grana. O segundo problema, né, que envolve a promoção de saúde, nosso combate da humanização para a COVID e para as comissões de assédio e de violência no trabalho, né, já que a promoção de saúde é 70% dessa resolução, é que ela é claramente minguada, né? Temos pouca estrutura para isso, pouca experiência, poucos profissionais, se é que temos. E o terceiro problema, dos cinco que eu estou elencando, é que a gente estava perdendo de 10 a 0 já, antes da COVID. Né? Existia aí a nossa tendência à orientação para resultados e a nossa tendência a desenvolver essas capacidades mais humanizadoras. Tá certo? A gente tendia muito a orientação para resultados. Basta a gente ver o que a gente fez no primeiro segundo da pandemia, em março, quando a gente foi para casa. O que nós fizemos? Não deixamos a peteca cair de orientação para resultados. Trabalhamos feito loucos. Inventamos o teleassédio moral organizacional, mandando mensagens fora de área para todo mundo, fora de hora para todo mundo. Né? A gente não entendeu a humanização. O normal não seria diferente? O que a gente pensa? Não seria se a gente se preocupar com os colegas, com a nossa equipe, saber como é que a gente estava? Não, a gente correu para os resultados e fizemos um excelente trabalho. Provamos que conseguimos ficar em casa. Ninguém mandou fazer isso. Essa é a nossa tendência. Então, a sociedade do desempenho, que começou em 1970, e estamos nela até hoje. Pois é. E o quarto problema é a própria demanda de humanização que vem da sociedade como um todo. O CNJ traz essa demanda de humanização pela nossa política de combate à violência, que já era humanizador. Olha que interessante. Mesmo ela chega em 2020 nesse cenário que solicita essa resolução para humanizar, né? Tal é a grande demanda e exigência social, mas ela já trazia pressupostos muito interessantes de humanização. Ela estava bem sintonizada com o mundo. Os quatro princípios da resolução são completamente humanizadores. Promoção de saúde, humanização, proximidade e gestão participativa. A gente pensa nisso, é quase impossível, pensando no nosso cenário voltado para orientação para resultados. Essa é a perspectiva do CNJ, né? Bastante sincrônica com a demanda de hoje, de 2020. Então, eles chegam com uma proposta de humanização que vai servir para tratar disso. Isso importa muito mais agora do que quando eles escreveram em 2019. Mas já a sociedade, será que ela está preparada para uma boa proposta para a gente de humanização do trabalho? Será que ela tem condições de pensar numa proposta compatível com a promoção de saúde, que trabalha horizontalmente, integrando unidades, que faz um trabalho maior na organização do trabalho? Olha, eu vou dizer qual é a proposta. Ela apareceu em vários grupos, na revista Você S.A., apareceu em redes sociais chamando a gente para um curso chamado Lideranças Compassivas. Enfim, e foi passando. Talvez chegue até a gente, talvez não, espero que não. É o seguinte, a sociedade diz que nesse momento de extrema fragilidade, né, os líderes estão muito distantes das suas equipes.
Então, os líderes, gestores, magistrados, precisam se aproximar das suas equipes. Precisam desenvolver capacidades, competências empáticas e cuidar da fragilidade de todos para, aos poucos, irem construindo uma cultura organizacional voltada para a empatia e mais aberta ao sofrimento psíquico. O que vocês acham? Fácil? Difícil? Impossível? Eu acho um horror. Percebam que essa não tem humanização aí. Cadê a fragilidade dos gestores, dos líderes? Eles não são gente como a gente, de carne e osso, não. Eles vão cuidar da fragilidade de todas as equipes e ninguém pensa na deles. É humanização sem humanização, é isso. Próximo slide, por favor. Mais um. Esse é o resultado da pesquisa. Em 2020, em novembro de 2020, 43, quase 44% do tribunal, gestores e servidores tinham perdido pessoas importantíssimas na sua vida com a Covid. No TRT, no recorde de gênero, as mulheres 35, os homens 43. Enfim, a fragilidade também está nos líderes, né? Somos todos iguais, humanos. Mais um slide, por favor. Então, volta para o outro. Eu vou continuar aqui falando ainda daquele. Então, é uma proposta humanizadora. Olha o 10-0, totalmente orientado para resultados. Não tem nada de humanização nisso. Quem está distante? São os líderes que estão distantes? Ou é a gente que está distante da sociedade do que está acontecendo para propor algo nesse nível? Eu estou dizendo para vocês que a proposta de humanização da sociedade é violenta, é assediadora. Momentos de exceção, como esse, como foi a peste espanhola, a gripe espanhola, como foi a Segunda Guerra, são momentos de polarização, de radicalização e de naturalização do que já estava sendo naturalizado na nossa sociedade, desempenho. Quer dizer, como assim? Quem morre mais agora? Os menos favorecidos, os pobres, na Covid. Quem está mais exausto? As mulheres. Essa é a naturalização do que já vinha sendo naturalizado. Então, se uma, nesse embate, nessa polarização entre violência muito maior agora, nesse momento, né, da Covid, né, as mulheres, sobretudo, violência doméstica, a gente já ouviu bastante essas notícias. Essa polarização, violência, humanização, se a proposta de humanização estava equivocada, a gente naturaliza o que já estava sendo naturalizado, ela vira uma caricatura. Então, a proposta da sociedade de humanização é uma proposta assediadora, não é nada humanizadora. E coloca individualmente nos líderes o peso de cuidar disso tudo. Um peso coletivo nas costas individuais de cada líder. Esse é o conceito de assédio moral, organizacional, estrutural, que a Le Goyen, que a Marie-France e Le Goyen cunhou em 1998. Que é o seguinte, a frase é bem interessante. Um conflito coletivo, público, é reconhecido como crise individual. Passa a ser reconhecido como uma crise individual, como um impasse individual, como uma meta individual, como algo que você tem que resolver sozinho. Algo que é público é privatizado. E ela cunha isso porque ela começou em 1998, veja bem, a sociedade de desempenho começa em 1970. Já tinha uma geração com a minha idade, eu sou de 70, que estava já formatado por esses ideais. E ela começou a perceber que, no divã dela, as histórias sobre família, traição, sexualidade, desejos impossíveis tinham sumido e apareceu só trabalho em todas as sessões. E ela ficou curiosa. Ela pensou assim, essas questões que estão me trazendo eram para ser tratadas na equipe. Então, ela cunhou isso. Um conflito coletivo público das equipes de trabalho
se tornaram crises individuais, privadas, e que, no máximo, uma pessoa ou silencia ou trata com a sua analista falando para si mesmo. É exatamente isso que essa proposta traz para a gente. Colocam isso individualmente nas costas dos líderes e eles não vão conseguir. É algo... Ah, tá, eu vou fazer um relatório, eu boto lá, eu vou humanizar, sim, eu vou humanizar, botando lá um cursinho de fortalecimento de equipe, ponto, faço um relatório, tá lindo, tá bom. Essa é a tendência da orientação para resultados, não da humanização. A gente vai fazer isso para passar na prova e continuar com o mesmo problema, a gente vai estar em recuperação no próximo semestre. Porque a tendência de humanização vai continuar batendo sua porta e você não resolveu com esse relatório bonito. Essa é a nossa tendência. Estou falando de prevenção. Não façamos isso antes de acontecer. Próximo slide, por favor. A gente fez uma pegadinha, né? A gente fez uma pergunta no questionário, no nosso diagnóstico, tanto no TRF2 como no TRT12, para saber se os líderes conseguiriam cuidar da fragilidade, estavam preparados para cuidar da fragilidade, né? Estar próximos das suas equipes. Sabe o que vocês responderam? O nosso quinto problema são vocês, somos nós. Próximo slide. Todos nós respondemos que sim, quase todos. Olha só o TRF2. 74% dos líderes, homens e mulheres, responderam que estão aptos a cuidar da fragilidade das suas equipes. No TRT1, as mulheres, 61%, os homens, 68%. As mulheres parecem um pouco mais russas, mas é muita gente achando que dá conta disso. Uau, vocês são loucos? É impossível. Cadê a fragilidade de vocês? Ninguém conseguiria fazer isso. Ainda por cima, é um trabalho novo, híbrido. A gente não tem experiência nesse gerenciamento para começar. Então, vocês estão loucos ou são suicidas? O melhor é louco, o pior é suicida. São as duas hipóteses. Não tem como. E vocês respondem. Sim. Ninguém fala não, né? Ah, tá, entendi. Missão dada é missão cumprida. Eu faço parte do judiciário, eu sei. Mas isso parece um sintoma de nomopatia. Vocês estão achando que nada mudou, que não tem um cenário diferente, com o qual vocês não estão acostumados e não sabem lidar. Como é que a gente vai pensar em cuidar da fragilidade das nossas equipes, se a gente está negando a nossa própria fragilidade, achando que consegue fazer isso tudo que vocês estão achando que vocês conseguem fazer? Olha, eu posso dizer para vocês que é exatamente isso que a gente não pode fazer. A gente está respondendo uma demanda, um desafio de humanização do trabalho, do mesmo ponto de vista, do mesmo lugar de fala anterior, da orientação para resultados. Vocês estão vendo isso como mais uma meta a ser batida. Vamos ticar mais uma meta? Né? Meta, fazer tantos processos, fazer isso, fazer aquilo, cuidar da fragilidade do mundo, vão ticando, vamos fazer um relatório, não vai dar certo. Só para concluir essa primeira parte da minha fala, vou entrar na segunda agora, tanto a sociedade com essa proposta, como nós todos, com essa resposta, estamos ainda mal na foto, orientados para o resultado, dando uma resposta que é para humanização. A gente precisa ocupar outro espaço, ocupar outras unidades, fazer diferente para uma guerra diferente. A gente precisa ocupar um lugar de fala humanizatório para uma briga humanizatória, para ocuparmos nossa libido desse novo terreno humanizador. Estamos mal na fita. Mais um, por favor. Exatamente isso, né? É um paradoxo assediante. Vocês estão se colocando nesse paradoxo. É uma autoexploração. Vocês são as próprias vítimas e algozes, né? Se colocando numa tarefa impossível, na qual, se vocês forem justos, vocês vão fracassar. Se inventarem um relatóriozinho lá, ninguém vai ver, mas vocês vão fracassar do mesmo jeito. É um convite para vocês ficarem, para aumentar o arsenal do nosso exército com depressão licenciado, porque a insuficiência e a incompetência deprimem.
Então, mais um slide. Para completar, né, a resolução do CNJ de combate sai em 2020 e tem um despacho em 2022 muito exigente. Nesse despacho, eles exigem, o CNJ exige, eles praticamente desenham como é que a gente vai poder fazer uma humanização do trabalho, uma promoção de saúde, mas são tantas exigências que eu não sei como é que vai cair isso na cabeça de todos os tribunais do Brasil. Eles falam que a gente precisa unir comissões para horizontalizar. Eles falam, como comissão de saúde, comissão de assédio, comissão, várias comissões. Eles falam que a gente precisa dar curso para magistrados, dar curso para servidores sobre assédio, violência e desigualdade, discriminação, e também para próprias comissões interligadas se capacitarem. Eles falam de fazer programas, falam de fazer campanhas, falam de também a gente divulgar a própria pesquisa que eles fizeram também sobre Covid e sobre assédio. É muita coisa que recai onde? Na promoção de saúde, algumas no setor de capacitação, e não dá para esses setores darem conta disso tudo. Então, eles fazem tudo para humanizar o trabalho, mas é muito difícil isso cair na nossa cabeça sem a gente entender, sem isso fazer sentido. Mas a intenção é maravilhosa. Eles praticamente tentam desenhar como é que a gente vai conseguir fazer essa humanização. Segunda parte, próximo slide. Eu vou entrar agora. Então, a COVID-19 e a resolução do CNJ trazem muita demanda de promoção de saúde, de humanização, terreno pós-guerra, com o qual não estamos familiarizados, não conhecemos. Vamos lá, mais um. Então, agora falando da pesquisa, foi preciso um corte. A gente precisa sair desse lugar de fala, da orientação para resultados, para conseguir alguma penetração, ocupação desse novo território de pós-guerra com o qual não estamos familiarizados. Como assim um corte? Estou usando essa palavra de uma forma dupla. Qualquer pesquisa, qualquer diagnóstico, a gente pode ter duas formas de análise. A primeira análise seria a análise geral, genérica. Eu pego o diagnóstico, todas as análises das estatísticas da pesquisa do TRF2, do TRT12, genericamente, olho e comparo. Mas a gente pode fazer cortes nessa pesquisa. Como assim cortes? Eu posso, por exemplo, pensar nessa questão lá, número 42, que os líderes dizem que tão líderes, homens e mulheres, dizem que estão firmes para cuidar da fragilidade de todo mundo. Posso fazer um corte para saber, na questão 2, que pergunta se é magistrado ou servidor, eu cruzo. E aí eu vejo que são mais servidores que pensam assim. Na questão 3, se você é homem ou mulher, eu cruzo, eu faço esse corte e percebo que são mais homens que pensam assim. A questão 5, se você tem de 20 a 40, de 40 a 60, ou de 60 para cima, ambos. Aí eu cruzo e percebo que as pessoas de 40 a 60 pensam mais e são capazes de cuidar dessa fragilidade toda. Isso é um corte. A nossa pesquisa, ela foi, quem deu a iniciativa foi uma juíza jovem, para quem eu dei aula sobre assédio e depressão no trabalho. Ela me ligou, vamos fazer. Isso foi em junho de 2020, uma pesquisa de campo para ver como é que a gente estava na Covid. Eu falei, vamos embora. Chamei mais um colega dela, da turma dela, que eu gostei muito, nós três cunhamos a pesquisa. O interessante é que eu achei que eu era o veterano, né, o professor, o pesquisador, que ia dar uma aula lá. Não. Ela, presta atenção, a única mulher do trio, ficou de olho no corte de gênero o tempo todo. Eu estava lá querendo ver como é que estão os gestores, como é que a gente está se virando, quais são as ilusões de força, de poder que os gestores têm, e ela lá no corte de gênero. Dito e feito. Quando a gente viu nos resultados, na nossa pesquisa do TRF2, 100% dos sintomas físicos e mentais são mais intensos, mais problemáticos nas magistradas e servidores. No TRT12, quase 100%. Não foi tão assim, mas foi quase. Aí a gente fez uma coisa nova. Aí queria que vocês prestassem atenção. Aí a gente fez uma intervenção verdadeira. A Comissão de Saúde falou assim: a gente não pode pegar isso sozinho. Não basta um psicólogo, um médico ficar mandando nossos magistrados e servidores
para sempre para especialistas de fora, para consultórios. Isso é uma questão coletiva, social, cultural, de violência e desigualdade de gêneros. E aí a gente resolveu unir as comissões de assédio, de saúde e de logística sustentável, que pela ONU também trabalha a questão de gênero. E está sendo um trabalho maravilhoso. Com muitas... a gente criou um programa, que eu vou falar rapidamente para vocês, daqui a pouco, chamado Nós por Elas, com uma campanha e com vários projetos inseridos. Mas os benefícios disso, de a gente ter se juntado, são incríveis. Primeiro, a gente começou antes, em 2020 para 2021, que a própria OIT e o próprio CNJ jogassem luz no tema desigualdade e violência de gêneros. A OIT, em 2021, lança a sua primeira fala sobre violência e assédio no trabalho, que é a Convenção 190. E ela é toda focada em violência, assédio sexual, violência de gênero, desigualdade de gênero. Ela corre para lançar em 2021 por causa do boom. Mas percebam que ela fez isso, escreveu isso, todos os profissionais que escreveram essa comissão, escreveram em 2019. Já estava acontecendo isso. Tanto que a preocupação não foi para falar de assédio moral, algumas pessoas ficaram um pouco frustradas, assédio moral organizacional, focaram em violência sexual, assédio sexual, violência de gênero e desigualdade de gênero. E aí, o próprio CNJ, que lançou a sua política em 2020, em 2021, também faz a sua primeira fala sobre a política, totalmente voltada, para quem assistiu o seminário, para desigualdade e violência de gêneros. Então, veja que benefício maravilhoso. A gente já estava falando disso antes deles sugerirem que a gente tratasse disso. Segundo benefício, nós já estávamos juntos em comissões horizontalmente antes do despacho do CNJ. Gente, pensa um pouco. Como que os tribunais vão receber esse despacho? Como é que eles vão querer se juntar em comissões se a gente mal gosta de trabalhar em comissões? E geralmente elas não funcionam bem, não são as pessoas certas que são alocadas ali. Os tribunais vão fazer um Frankenstein. Eu vou pegar todas as exigências. O que eles vão fazer? Essa é a minha premissa, minha hipótese. Vão resolver, como sempre resolve. Vão fazer um Frankenstein de humanização, vão juntar comissões sem fazer nenhum sentido. Vão fazer um curso aqui, um curso ali, um curso de fortalecimento de equipe. Joga uma campanha esquisita aí qualquer, bota uma plaquinha tolerância zero à violência e faz um relatório bonito. Quer dizer, a tendência é a gente responder essa tentativa rica do CNJ de humanizar o trabalho de uma forma, do ponto de vista do lugar de fala, da orientação para os resultados, igualzinho o que os líderes fariam se chegasse àquela proposta de humanização do trabalho. E a gente conseguiu uma coisa nova. A gente começou essa solução de comissões já de um ponto de vista de humanização do trabalho horizontal para tentar vencer, combater algo que é coletivo, que não adianta individualmente a gente combater a equipe de saúde ou os líderes lá com essa proposta. E o terceiro benefício é, claro, a equipe minguada de promoção de saúde, que tem tantas tarefas absurdamente grandes em 2020, de combate, de promoção de saúde para a Covid e de combate, de prevenção e promoção para a resolução e enfrentamento da violência, ganha uma equipe imensa com essa horizontalidade, com essas comissões, com juízas ouvindo os nossos problemas e trabalhando junto. Ok? Mais um slide, por favor. Mais um, eu já acabei falando, me adiantando, integrando comissões. Mais um, por favor. Já falei que a gente se antecipou, a convenção, a CNJ, mais um. Acabei falando, aumento, acabei aqui, né? Aumento da rede de apoio
para a promoção de saúde com essa horizontalidade, com essas comissões integradas. Mais um slide. Chega de plaquinha, né? Então, eu vou falar um pouquinho, 2 minutos do nosso programa que a gente lançou. Pensem que a resolução é uma resolução para sempre. A gente vai precisar fazer vários programas de conscientização, campanhas. A gente começou exatamente pela questão da desigualdade de gênero, isso no diagnóstico mostrou que era um caminho certo e o mundo todo também. Então, a gente não vai fazer plaquinha, né? Tolerância zero, isso aí não move montanhas. A gente prefere colocar nossa cara. Próximo slide. Então, a nossa plaquinha é essa. Eu sou Nós por Elas. Nós por Elas é o nosso programa. E essa plaquinha indica que eu estou do lado, que eu não tolero violência, mas eu estou mostrando a minha cara. E essa campanha está trazendo magistrados e servidores, magistradas e servidoras, fazerem seu desenho no molde do reforço da ONU, né? Que a gente está aí copiando, em vez de ser reforço Nós por Elas, e mostrando a nossa cara, uma atitude, já no programa. Então, isso é uma mensagem para todas as violências do trabalho. É tolerância zero para todas, não é só para desigualdade de gêneros, para assédio, para discriminação, para tudo. Essa é a nossa campanha. O programa Nós por Elas tem vários projetos. Vou falar de dois. Um é são as rodas de conversas mensais, em que eu ou uma outra pessoa da equipe psicossocial, e mais duas das 5 juízes envolvidas nesse colegiado, entrevistamos uma pessoa importante uma vez por mês, olha o nosso gás, hein? Que fale sobre desigualdade de gêneros. Setembro, sabe quem vai comparecer? Dia 30 de setembro, vocês podem ver pelo YouTube, porque é tudo ao vivo. A ministra de vocês, doutora Adelaide Alves. Então, será sensacional. Temos pessoas incríveis. Outro projeto é uma nota técnica que a gente pegou. Os cruzamentos que nós fizemos, lemos, percebemos que a gente podia fazer uma nota técnica para ajudar nossos magistrados e servidores com questões importantes sobre desigualdade de gênero, por exemplo, ter filhos excepcionais, ser sozinha no Rio de Janeiro, sem apoio familiar, para elas poderem ter mais facilidade de pedir o teletrabalho integral. Olha só, mais um slide. O que nos levou a esse projeto? Olha os dados, quando a gente cruza, que legal. Apenas 15% das mulheres negaram ter sofrido sintomas psíquicos durante a pandemia, enquanto 30% dos homens negaram ter sentido nada. Próximo slide, por favor. 51% das mulheres se sentem mais cansadas em relação a 30% dos homens e, ainda assim, conseguem manter a mesma produtividade. Então, está tudo bem ficar em casa. Outro, terceiro e último. Esse cruzamento é muito bom. Enquanto 57% do público masculino se manifestou a favor de manter o trabalho remoto somente durante a pandemia, olha só, 61% do público feminino prefere permanecer no teletrabalho porque sentem que, dessa forma, conseguem conciliar sua vida, né, de casa com as atividades profissionais. Então, a gente faz essa nota técnica. Se vocês quiserem, eu entreguei para o TRT12 na quinta passada, que eu estive lá presencialmente. Entrego para vocês, se vocês quiserem trocar figurinha comigo, tá bom? Vamos agora para os meus últimos 5 minutos. Próximo slide, por favor. Gente, a gente está voltando ao início. Nada adianta a gente ter conseguido tantas coisas legais, falar de lugar de fala humanizatório, juntar comissões antes de mandar a gente juntar, tudo isso. Tratar da questão de gênero antes de, né, das instâncias reguladoras sugerirem, se a gente não ocupa, se a gente não se preocupa com esse território chamado desigualdade de gêneros. A gente não se preocupa e não vê a fragilidade das nossas mulheres, filhas, quem não é casado, todo mundo tem mãe. Mas a gente não se ocupa.
é muito difícil para homens e mulheres que são mais formatados nesse lugar de fala machista da sociedade de desempenho, que a gente tem que ser forte, acessarem e se preocuparem, olharem para o lado. Pensem bem. A gente estava do lado, em casa, vendo, e talvez não tenha percebido o quanto elas estavam exauridas. Mãe, mulher, filha, amiga. A gente trabalha numa organização chamada Judiciário, que, como todos os lugares do mundo, privilegia umas postos de trabalho para homens e para mulheres. Vamos pensar nas desembargadoras? Quantos desembargadores vocês têm? Todo o Brasil, TRTs, TRS, os 5, os 6 TRFs, TJs, tem 15% de desembargadoras, 20%, 25%, alguns 5%, alguns 30%. Mesmo com tudo isso na nossa cara, a gente não vê, a gente nega esse conflito coletivo que é nosso, que a gente tinha que fazer parte, e acho que é uma questão individual natural, até porque minha mãe está na cozinha desde que eu nasci, eu sou de 1970, é naturalizado. O que não se fala, se naturaliza. O que não se discute, o que não parece ser um conflito, se naturaliza. Gente, é tão difícil olhar para isso, por isso que se naturaliza, que eu, que sou psicanalista há 24 anos, escuto mulheres há 24 anos, psicólogo TRF2 há 24 anos, desde que me formei. Eu não olhei para isso. E pior, eu sou pesquisador da área de violência no trabalho, com livros publicados em depressão e assédio desde 2016. Eu só fiquei de olho até agora no tal do assédio moral organizacional, no teleassédio, nas mensagens fora de hora. Foi preciso um convite de uma grande pesquisadora para eu escrever sobre a Convenção 190 e olhar para isso e morrer de medo. Foi o artigo mais difícil da minha vida, porque eu achei que não ia dar conta. É muito difícil. Mas a gente precisa atrair todos para esse programa, não só mulheres. A gente tem muito público, mas quando a gente olha, o nosso problema é esse. Praticamente só mulheres. Mas aí a mensagem que eu vou trazer agora no meu último minuto para os homens e mulheres que estão mais formatadas nesse lugar de fala é que a violência do patriarcado, do machismo e da sociedade do desempenho é para todos e todas. Se, por um lado, as mulheres produzem mais sintomas psíquicos e físicos, ficam mais exauridas, estressadas, cansadas, não conseguem ocupar grandes cargos, demandariam tempo de estudo, enfim, e morrem mais cedo, os homens são aqueles que se suicidam mais. A violência desse paradigma roda. E aí a gente pensa assim, não, você está falando besteira, Bruno, porque se todos os sintomas são mais intensos nas mulheres, elas também manifestaram mais ideação suicida. No TRF2 ficou bem claro, no TRT12 empatou. Mas o fato dos homens se suicidarem mais não tem nenhuma contradição com isso. O fato da maioria dos homens e mulheres que estão, né, completamente formatados nesse lugar de fala hegemônico, né? Que somos fortes, damos conta, missão dada, missão cumprida, o fato deles não perceberem a intenção suicida é mais um dado para se matarem mais. Algumas dessas pessoas não percebem nem que estão deprimidas, porque não podem sentir tristeza. E a depressão vem, se manifesta como raiva. Raiva tóxica. E com raiva, num lampejo, quando sentem que essa raiva é para si mesmos, porque quando a gente se sente deprimido, a gente se sente um zero, eles podem passar rapidamente ao ato. Então, finalizando, eu quero só lembrar para vocês que a gente precisa, para humanizar o trabalho, para tudo o que vem daqui em diante, nesse pós-Covid, nesse pós-resolução de combate à violência do trabalho, a gente está junto. Vamos lembrar, para finalizar, daquele conceito de 1998 do assédio moral da Marie-France Irigoyen. Ela viu no divã dela pessoas só falando de trabalho, trabalho, trabalho. E entendeu que um conflito
coletivo público estava sendo privatizado. Não tinha mais espaço para ser falado. E estava lá, aquele cara lá com ela, no divã, falando de coisas que ele não entendia. Ele sabia que ele ia se ferrar, que ele ia bater no rocheiro já já, que não tinha ninguém para ajudá-lo naquelas metas, impasses e conflitos coletivos. Para tudo, para ele não ia dar certo. Mas esse mesmo cara, que estava lá conversando consigo mesmo, com sua psicanalista, na melhor das hipóteses, é o mesmo cara que está em casa não querendo DR. Não quer discutir relação, não quer saber os problemas da esposa, que está lá com um monte de pilha de prato para lavar e educando as crianças em frente ao computador, morrendo, cansada, exausta, sem conseguir dormir, tendo que trabalhar. É a mesma pessoa, isso está junto. Então, finalizando, para humanizar o trabalho, para que vem em diante, de agora em diante, a gente precisa trazer todos para entendermos que somos frágeis e humanos. É muito difícil, a gente está negando isso há muito tempo, né? Então, a gente tem que integrar a promoção de saúde a, não se preocupe, eu sei que meu tempo estourou, é a última frase, a capacitação, quem sabe com um curso de capacitação para esse tema, em vez de uma forma protocolar, darmos 5 horas para falar o que é assédio sexual, 5 horas para falar o que é assédio moral, 5 horas para falar de discriminação, a gente começa trazendo esses dados de uma forma mais vivencial e falar: oi, como é que vocês estão achando que vocês vão lidar com isso? Com a fragilidade toda, sem pensar na de vocês. E a gente fazer as pessoas pensarem um pouco. Porque, para humanizar o trabalho, se a gente não percebeu a grande mensagem da COVID-19, que nós somos muito frágeis na Terra, se a gente não aprendeu isso, nada vai dar certo para humanizar o trabalho. Então, a gente precisa estar junto nessa. Muito obrigado, gente. Obrigado mais uma vez por estar aqui no TRT21. Bruno, obrigada a você. Te agradeço muito a disponibilidade. Eu sei como foi difícil você conseguir equacionar os seus compromissos com a vinda aqui na escola, ainda que de uma forma telepresencial, né? Quem sabe na próxima a gente consegue te ter aqui pessoalmente. Foi bastante enriquecedor a visão que você nos trouxe, né? Estava conversando com a nossa diretora da EJUD, que foi um outro nicho que foi explorado, né? O que é extremamente valioso, né? Porque a gente já teve pela manhã também uma abordagem de uma psicóloga também, craque no assunto, e que ela deu outra abordagem completamente distinta da sua. É a Ana torna... Magnolia. Ana Magnolia, exatamente. Eu quero assistir. Ela e que está, inclusive, boa. Nos assistindo, que ela disse que iria assistir a sua palestra. Não, ela, eu chamei ela para fazer... Ela fez parte do meu livro de assédio. Um capítulo do seu livro, exatamente. Ela nos contou. Então, para nós, a área jurídica, essa visão, essa percepção que vocês trazem enquanto psicólogos é extremamente relevante e nos auxilia muito, inclusive, no exercício do nosso trabalho quando nos deparamos com questões como essas para julgar. Então, eu te agradeço demais. Os dados que você trouxe são realmente impactantes, né? Especialmente os que dizem respeito às mulheres. E agradeço de coração o seu compromisso aqui de estar aqui com a gente hoje. Peço desculpa aí pelo atraso inicial de alguns minutos. E você será sempre bem-vindo aqui na nossa escola. Muito obrigada, Bruno. Muito obrigado. Bom, colegas, dando continuidade aqui à nossa última palestra da tarde, que é a mesa redonda, né, titulada de A Prevenção e Enfrentamento do Assédio Moral, Assédio Sexual e Discriminação, segundo o CNJ. Eu vou chamar aqui para compor a mesa e já passo a palavra ao nosso desembargador Eridson Medeiros, nosso vice-presidente do tribunal, a doutora Jólia Lucena, juíza aqui do TRT21 e minha grande amiga, e a nossa querida Aliane Almeida, também craque no assunto, que também é prata da casa. Convido para compor a mesa e já passo a palavra, doutor Eridson, assuma. Boa tarde a todos e a todas. É uma enorme satisfação presidir esta mesa na tarde de hoje, 25 de agosto, e participar também deste seminário
assédio moral, assédio sexual e discriminação, mesmo porque atualmente eu faço parte da presidência do comitê sobre esse tema aqui no Tribunal Regional do Trabalho e também faço parte da rede nacional sobre essa temática tão envolvente e preocupante no nosso país, principalmente quando se refere à discriminação, assédio sexual contra as mulheres, sabendo-se que o Brasil, infelizmente, é o quinto maior no mundo em feminicídio. E é preciso que a sociedade tenha conhecimento desse tema, que haja contra esse tipo de temática e que procuremos, através de seminários como esse, extirpar da nossa sociedade esse comportamento tão vil e, de certa forma, tão humilhante para o nosso país. Convido para participar dessa mesa redonda, que teremos o tema A Prevenção e o Enfrentamento do Assédio Moral, Assédio Sexual e a Discriminação, segundo o Conselho Nacional de Justiça, a juíza Jólia, Lucena da Rocha Melo e a doutora Aliane Almeida de Araújo. Passo já automaticamente, como a doutora Maria Rita foi super célere nisso, para iniciarmos com quem? Doutora Jólia Lucena da Rocha Melo. Por favor, doutora. Boa tarde a todos. É sempre uma enorme satisfação, um enorme prazer estar aqui reunidos com todos na Escola Judicial, nesse espaço de tanta construção e tanto fortalecimento do nosso poder judiciário. E hoje não seria diferente, sobretudo para falar de um tema que muito nos traz aflição, E que não é fácil. E que não é fácil por tratar de uma questão de ferir na pele. Porque fere na nossa pele o fato de sabermos que também ocorre dentro das nossas casas, dentro da nossa casa, do nosso judiciário. Então, está aqui ao lado do doutor Aliane, craque no assunto, como bem falou doutora Maria Rita, e do nosso vice-presidente, inclusive, como já mencionado, coordenador do Comitê de Prevenção e Combate e Enfrentamento ao Assédio Moral, Assédio Sexual e Discriminações de todas as formas. Vou tentar aqui compartilhar com os senhores. Já está aparecendo, Marcelo, para compartilhar? Ah, está aqui, perfeito. Vou tentar aqui compartilhar com os senhores. Não está. Ajuda aqui, porque o negócio é... Tenho colocado aqui. Só mais um instantinho, gente.
É, agora deu certo. Então, bem, gente, o tema que nos é endereçado é prevenção e enfrentamento ao assédio moral, assédio sexual e discriminações de todas as formas na ótica do CNJ, do Conselho Nacional de Justiça. O assédio moral, o assédio sexual e as discriminações, eles representam desvios do relacionamento social normal, do relacionamento social esperado, almejado. E já foi visto no decorrer do nosso dia, inclusive bem profundamente, em todas as searas, todas as definições atreladas a eles, dentre, inclusive, os prejuízos que são causados na vítima dos assédios. Em última instância, contudo, é o Poder Judiciário que é procurado quando ocorre algum desvio nesses relacionamentos, quando chega realmente a acontecer um assédio moral, sexual ou alguma discriminação, é o Poder Judiciário que é a porta de entrada da insatisfação, é a porta de entrada da busca, tanto pela inibição do ato, como pela repressão desse ato. Então, nós que fazemos o judiciário, sobretudo nós que fazemos o judiciário trabalhista, já somos bastante familiarizados com conceitos de assédio. Já somos bastante familiarizados porque nós julgamos todos os dias causas dessa natureza. Nós nos encontramos imersos em estudos dessa natureza. Então, quando o assunto é aplicar a lei em relação a atos de assédio, a atos de discriminação, podemos dizer que nós atuamos com perfeição. No entanto, de outro lado, há de se questionar se nós, magistrados, servidores da Justiça do Trabalho, estamos imunes a esse tipo de problemática. Se estamos imunes a sermos vítimas e também possíveis algozes, o que é mais difícil ainda de se compreender, o que é mais difícil ainda de se imaginar. Estando eu dentro do Poder Judiciário, que é a quem cabe dar a última palavra em relação à punição de assédio, à punição de discriminação, estaria eu resguardada de ser atingida por esse mesmo assédio, por essa mesma discriminação? Estaria eu afastada, estaria eu... Estaria eu sem possibilidade também de ser tida como assediadora? É difícil, né, gente, esse tipo de pergunta. Então, sensível a esse tipo de questão, sensível em procurar conferir um meio ambiente de trabalho equilibrado no Poder Judiciário, bem como sensível no fato de passar para o jurisdicionado, passar para a sociedade a confiabilidade no judiciário, no dia 28 de outubro de 2020, o CNJ nos presenteou com a resolução, que é a resolução 351, que visa justamente trazer aspectos de principiológicos, diretrizes básicas para o enfrentamento e também a inibição a essas questões de assédio e discriminação. Então, dia 28 de outubro, lembrando bem, dia do servidor público, um verdadeiro presente realmente para todos nós. Com essa finalidade, o fim da resolução era justamente, como eu disse, conferir esse meio ambiente saudável, equilibrado, seguro, um meio ambiente de trabalho digno. Essa resolução, ela conta atualmente, porque vez por outra tem uma atualização, vem uma coisinha mais, uma coisinha menos, através de outras, vem os seus adendos, ela conta atualmente com 12 capítulos. E esses 12 capítulos, eles tratam de diversas questões. Dentre elas, algumas definições dos assédios, assédio organizacional, o que é ser gestor, o que é meio ambiente saudável, diversas definições que vocês podem conferir. Trata dos princípios que são apresentados para a política, para essa política de enfrentamento, para essa proteção. Trata também de
diretrizes básicas que o Poder Judiciário deve se guiar para que consiga, de certa forma, perseguir um caminho do enfrentamento ao assédio e também da comissão, que o doutor Eridson, como já disse, faz parte, a comissão local, exige que cada tribunal mantenha em seus quadros pelo menos uma, fala bem assim, não é que mantenha uma comissão, não, pelo menos uma comissão de enfrentamento ao assédio. Vou pedir ajuda ao aniversário de novo, não está passando? Passou. Então, gente, a resolução, ela trata basicamente disso que falamos. Em relação às definições, os senhores já tiveram a oportunidade de visualizar hoje mais cedo, então não vou me demorar nesses aspectos, até porque a gente está com um tempinho bem diminuto aqui para dividir. Em relação aos princípios, o que eu gostaria de dizer é que alguns deles, eles já são incertos na nossa própria Carta Constitucional. Então, a própria Constituição, ela já traz alguns desses princípios que são trazidos pela resolução, até porque são bem inerentes ao tema. Respeito à dignidade, respeito à não discriminação, outro que também está lá, também está na Constituição Federal, direito à saúde, à segurança, reconhecimento do valor social do trabalho também se encontra, proteção à intimidade, à vida privada, à honra e à imagem das pessoas, e traz também outros princípios que a gente não encontra na carta de forma expressa, mas, querendo ou não, já tem o seu balizamento, já tem a sua derivação de outros desses princípios e que devem ser obedecidos nessa política de enfrentamento. Além do, como tinha falado, além dos princípios, vem as diretrizes básicas. Fora as diretrizes básicas, vamos encontrar gestão e organização do trabalho. A resolução, ela traz um capítulo específico para tratar como deve ser feita a gestão e a organização do trabalho nas suas unidades. Ah, mas determina de forma fixa o que deve ser feito? Não, mas pede, solicita que seja feita uma gestão de forma participativa, de forma que todos tenham voz. Por quê? Porque a partir do momento que você gera participação, os riscos de assédio diminuem, porque todos estão juntos construindo uma solução. Todos juntos vão construir a solução daquele trabalho que vocês estão fazendo. Outro capítulo que trata a resolução é do acolhimento, suporte e acompanhamento. O acolhimento de quê? O acolhimento da notícia do fato, o acolhimento da notícia do assédio, da notícia da discriminação. Suporte, que a vítima deve ter um suporte e ser também acompanhada. Então, nessa circunstância de acolhimento, suporte e acompanhamento, é bom se frisar que o setor de saúde, a área de saúde, ele deve estar alerta, porque tudo também vem a partir dele e a partir do setor de gestão de pessoas. Não fica só não vai ficar só na denúncia. Não, isso é encaminhado, a vítima ela vai ter o acompanhamento dela e o tribunal ele tem que priorizar esse tipo de acompanhamento, esse tipo de suporte, de acolhimento à vítima. Então, ela trata também das infrações, procedimentos disciplinares, penalidades, exige que a política de enfrentamento tenha vez dentro do planejamento estratégico do tribunal e trata das disposições gerais e finais, como toda resolução que se preze. E a quem essa resolução é aplicável? A resolução ela é aplicável a toda, a quem e por quê, né? A toda conduta assediante ou discriminatória no âmbito das relações socioprofissionais da organização do trabalho dentro do judiciário, praticadas, seja presencialmente, seja virtualmente. Então, não importa a forma da prática, presencial ou virtual, a resolução se aplica. E em face de quem? Aí não é somente em face de servidores. Entra estagiários, aprendizes, atos praticados contra estagiários, aprendizes,
prestadores de serviços, voluntários e colaboradores. É interessante verificar, isso aí vocês vão encontrar lá nas disposições finais, que mesmo que a pessoa deixe o ambiente de trabalho do judiciário, a denúncia ela continua a ser apurada e o acolhimento deve continuar a existir em relação a essa vítima que antes fazia parte desse grupo do judiciário. Então, como eu já passei da questão das definições, que eu ia falar novamente, né? Todo mundo já falou tanto, eu vou trazer alguns aspectos que eu acho que são bem interessantes, porque apesar de termos a necessidade de enfrentar, de prevenir principalmente assédio e discriminação no âmbito do judiciário, também é importante que a gente veja que nem tudo é assédio. Nem tudo é assédio. Às vezes existe uma má interpretação. Claro que na dúvida que se faça a denúncia, vamos apurar. Mas nem tudo é assédio, tá, gente? Então, eu coloquei aqui a questão do assédio moral versus atos de gestão. Nem tudo é assédio moral. O assédio, como a gente tinha iniciado, ele se pauta num desvio normal de uma relação. E nas relações em que existe subordinação, é natural que existam atos de gestão. Por quê? Porque ali está em caminho o poder diretivo. Então, existe a necessidade de um poder diretivo. Não dá simplesmente para que algo funcione sem que tenha uma estrutura de poder. Em assim sendo, é normal, é natural que os comandos apareçam. Os comandos vão aparecer para exigir o cumprimento das atividades normais. Os comandos vão aparecer para exigir a correção de equívocos. Os comandos vão aparecer para cumprimento de metas. Se a meta vem a extrapolar o razoável ou não, aí são outros 500. Mas os comandos, eles fazem parte dos atos de gestão. Então, tem algumas situações que não se encaixam como de assédio moral. Exemplo de situações eventuais. Então, se a agressão ocorreu de forma não rotineira, se ela não foi repetidas vezes, se não houve essa repetição, se é uma situação eventual, não vai ser encartado como assédio moral. Ah, mas pode ter havido dano moral. Pode. Dano moral pode, mas assédio não. Como tinha falado, exigências profissionais. É natural que se exija o cumprimento de deveres profissionais. Não dá simplesmente para dizer, gente, não precisa fazer nada, faça o que você quiser e pronto, está tudo bem. Não é assim. Não é assim que funciona. Então, assim, às vezes, vai acontecer de alguém se chatear, vai acontecer de alguém fechar a cara, botar o bico ali e achar até, mas essa doutora não aguento. Essa doutora não aguenta, ela é muito exigente. Exigência não necessariamente leva a assédio. Certo, gente? Temos que realmente ter em mente isso. Conflito. Conflitos surgem. Em todo relacionamento vai haver conflito. No dia que não existir conflito, a gente não precisa mais nem do judiciário. Não é verdade? Porque estamos aqui para resolver conflitos. Então, os conflitos surgem. Não necessariamente vão se deparar com a situação de assédio. Um conflito muito comum que a gente tem conhecimento é o conflito que surge quando da retirada de uma função, de uma gratificação, que é algo natural do trabalho, do nosso trabalho. Não necessariamente ficamos com a gratificação até o final da nossa existência durante a vida nossa no tribunal. Não necessariamente. Coisas acontecem, outras pessoas se mostram qualificadas, demonstram a aptidão para aquela tarefa e paciência. Claro, mas tudo tem um adendo, né? Lógico que quando se observa que isso é feito de uma forma de punição desnecessária, uma punição
que não deveria existir aí atrelada a outras circunstâncias, aí a gente já pode sinalizar para a existência de um assédio. Outra questão que a gente pode trazer é quando existe muita alteração de lotação. Eu estava até conversando com o Vicel, o meu diretor da nossa vara. Eita, que coisa, né? Porque existe realmente alteração. Às vezes, existe muita alteração de lotação, mas que não passa pela nossa vontade. Nós tivemos uma alteração recente, onde a pessoa saiu muito feliz. E estava até aqui assistindo a palestra inicialmente, porque gostaria de trabalhar no setor em que ela foi predestinada para isso. Ela estudou para isso, para trabalhar nesse setor, e terminou caindo lá na vara, na época da instauração da vara, da instalação da vara. Então, trabalhamos durante esse tempo, mas sempre a gente vendo a possibilidade, eu sempre conversando com ele, olha, se tiver uma possibilidade, vamos agarrar, vamos atrás, porque para a gente o que realmente seria mais viável é que ele fosse feliz no meio ambiente de trabalho dele. E se ele não estava sendo feliz no que ele desenvolvia, uma hora a gente tinha que acertar esse caminho. E graças a Deus, a doutora Perpétua entendeu bem a situação e encaminhou ele justamente para onde ele gostaria de trabalhar. Existia um claro no local e ele foi trabalhar nesse local. Então, assim, alteração de lotação. Às vezes, ela pode ser tida como um indício de assédio moral, quando essas alterações de lotação são recorrentes. Ah, ninguém quer trabalhar em determinado local. Alguma coisa existe. Pode ser um ato de gestão, que ninguém se adeque, ou pode realmente ser um indício de assédio moral. Más condições de trabalho. Má condição de trabalho não necessariamente leva a assédio moral. Às vezes está todo mundo no mesmo barco, na má condição de trabalho. Está gestor, está todo mundo ali. Então, a má condição de trabalho não necessariamente vai levar a ser reconhecida como assédio moral. Evidentemente, se aquela má condição é colocada, é infligida à vítima, agora vítima, é infligida à vítima em razão de alguma questão específica, porque é ele, eu vou fazer isso. Aí sim, já gera uma outra conotação. Aqui eu trouxe algumas outras nuances. Exigir o trabalho seja cumprido com eficiência. Isso não é assédio. Exigir meta, considerando a razoabilidade. Chamar a atenção do colaborador dentro dos limites, também não adentra. Solicitar serviço extraordinário, se respeitar os limites legais, também não tem problema. Usar mecanismos tecnológicos de controle, problema nenhum. Problema vai ter quando realmente a gente entra no âmago da pessoa, do ser, e começa a trazer danos, de certa forma, àquela pessoa, seja a sua imagem, seja a sua dignidade, com essa outra conotação. Agora, só voltando um pouquinho em relação à questão da resolução, antes de chegar aos danos ao TRT, eu gostaria de dizer que em relação à notícia, a notícia do fato, duas situações podem ocorrer. O fato ele pode ser noticiado por aquele que se diga assediado, por aquele que entenda que sofreu algum ato de assédio, ou também por qualquer pessoa que compreenda ter visto algum ato de assédio. E isso é muito importante. Isso é muito importante porque é com isso que o judiciário conta para poder extirpar de si, poder extirpar do seu interior, dentro da sua estrutura, esse mal. Porque se não há denúncia, não tem como se averiguar, não tem como se combater e sequer como se prevenir outras situações parecidas. Aí hoje, eu estava aqui assistindo as palestras, mas eu estava assistindo virtualmente, então eu pude ver um comentário no chat que dizia assim, vou resguardar o sigilo, né, gente? Mas dizia assim, não vou dizer quem foi, mas dizia, denunciar
denunciar é sofrer duas vezes. Isso me calou tão forte, porque não é para ser sofrer duas vezes. Denunciar é para você ter acertado. Aí é que eu vi como a gente está atrasado, né? Como a gente está atrasado? Porque quando você diz que denunciar é sofrer duas vezes, você não acredita, você não confia em que vai haver uma solução para aquele seu problema. Então, você acredita que existirá corporativismo, que se passará a mão na cabeça e ficará por isso. Então, isso mexeu muito comigo. E não é para ser assim. Essas notícias desses atos de assédio não podem ser anônimas, mas fica resguardado o sigilo. Fica resguardado o sigilo. O assediador, ele é chamado para conversar. Existe uma fase verdadeiramente de justiça restaurativa. Existe uma restauração. E caso a parte, em qualquer momento, caso a vítima, em qualquer momento, diga que não existe composição, não existe possibilidade de composição, isso é encaminhado para a autoridade competente, inclusive com abertura de sindicância ou processo administrativo disciplinar. Então, assim, não é nem deve ficar por isso mesmo. Aí é onde dizer, mas eu não ouço muita coisa a respeito disso. Nem é para ouvir. Nem é para ouvir. Mas como assim não é para ouvir? Porque se resguarda a vítima numa situação dessa. A vítima ela fica resguardada justamente para ela não ter maiores prejuízos psíquicos. Então, muitos casos, a gente não fica sabendo de apuração, de nada mais, mas como uma forma de resguardo à vítima. Mas o tribunal, ele deveria colocar as plaquinhas? Colocar as plaquinhas, vou até trazer da palestra anterior. Não são suficientes. Não são, mas que ele deve. Procurar a prevenção deve. E a prevenção é o mais difícil, gente. O tribunal, ele é o maior interessado. Ele é o maior interessado em extirpar esse tipo de conduta. Por quê? Porque ele sofre danos. Não é só a vítima que sofre um dano. A sociedade sofre danos com esses atos. E o tribunal também sofre. O tribunal, ele sofre danos à sua imagem, à sua imagem institucional. Ele sofre danos quando ele degrada as condições de trabalho daqueles que estão em seu interior. Há um aumento considerável, basta que se pergunte no setor médico, há um aumento considerável de doenças profissionais, de acidentes e de danos a material do tribunal em decorrência de assédio. E, como tínhamos falado, alterações constantes de lotação. A pessoa não para quieta. Não para quieta em um setor. Está aí um, já vai para outro, já vai para outro, porque já vive no cíclico do assédio. O assédio provoca isso. Depois que você é assediado uma vez, tudo mais parece vir com essa conotação. É um sofrimento bem, bem grandinho. Como eu tinha falado, questão de prevenção. Prevenção é o mais difícil, mas é o mais eficaz. Mas como é que o tribunal vai fazer prevenção de um assédio que ele não sabe nem se vai vir a existir? Pelas questões anteriores, por questões... Eu costumo dizer, que o principal é por questões educacionais. Sem educação básica a respeito de temas como esse, a respeito de temas como temas de minorias, de temas que tragam a questão da vítima social. Sem essa abordagem, a gente não vai conseguir uma boa prevenção. De outra forma, sem que haja uma clara perspectiva de punição ao agressor, também não
teremos prevenção. Mas por quê? Porque aí a gente vai recuperar aqueles aspectos penais de prevenção geral e prevenção específica. E na prevenção geral, a gente encontra justamente isso. A pena, quando você observa pena de tanto a tantos anos, você já pensa duas vezes para não transgredir a legislação com medo de ser penalizado dessa forma. Então, a partir do momento que nós começamos a ter conhecimento da existência de uma política de inibição, de prevenção e enfrentamento a assédio e à discriminação, a coisa já começa a mudar de figura. Ah, o CNJ tem uma política dessa. CSJT também já tem cartilha sobre o assunto. Existe punição. Fulano de tal apareceu na mídia, foi punido por isso. Então, está sendo investigado. Então, a pessoa começa... Quem estava potencialmente pensando em assediar já começa a pensar duas vezes nas suas atitudes. E a vítima já começa a se fortalecer também para buscar apoio. E quem viu, aí no aspecto da prevenção, e quem viu alguém passando por isso e conseguindo sair disso, já começa a se fortalecer para não deixar que isso ocorra consigo. Então, assim, tudo passa muito pela parte educacional. Enfrentamento. O enfrentamento, dividindo-se a prevenção e o enfrentamento, como disse, a prevenção é o mais... é o que traz os efeitos, os melhores efeitos. A prevenção é antes do quebrar dos ovos. A gente previne. E o enfrentamento é após. Não tem muita coisa que fazer. O que se tem a fazer é acolher a vítima, é buscar uma forma de que ela seja amparada, de que os danos sejam minorados, os seus danos à sua saúde psíquica, física, sejam minorados, e que outras pessoas não venham a sofrer com isso. Então, o enfrentamento, por fim, finalizando, ele é interligado à prevenção, mas ele só ganha espaço após o prejuízo ter sido causado. De certa forma, já indicamos essas questões de acolhimento, de resolução por sindicância, por processo administrativo disciplinar, trazido na resolução. Mas nós não podemos deixar de frisar que é dever dos nossos tribunais conferir esse apoio à vítima, dar voz à fala da vítima e punir o agressor, sob pena dele mesmo ser considerado falho na sua missão, naquele seu dever de casa. Se ele não consegue fazer sequer o dever de casa, dificilmente a gente vai conseguir passar para a sociedade a confiança nas nossas ações. No mais, sempre é tempo de relembrar que ser superior e hierárquico de alguém não confere a ninguém, a quem quer que seja, o direito de humilhar o outro. Então, gente, era mais ou menos isso que eu tinha para conversar com vocês. Passo a palavra para o doutor Eridson. Muito obrigada. Nós também agradecemos, doutora Jólia, e eu esqueci de escrever o seu currículo. Né? A doutora Jólia Lucena da Rocha Mello é juíza aqui do tribunal, né? Mestra em Direito do Trabalho e Seguridade Social pela USP e mestranda em Direito Constitucional pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Os parabéns pela exposição, muito esclarecedora, inclusive... Vossa Excelência citou a Resolução 351 e eu também me lembro da Resolução 413 do CNJ, que obriga os tribunais a criarem pelo menos uma comissão, não é comitê, eu me enganei, é comissão dessa temática de enfrentamento, de prevenção e enfrentamento ao assédio, sexual e discriminação. E nós temos essa comissão, eu acho que bem antes dessa obrigação. Passamos agora a palavra à doutora Aliane Almeida de Araújo, doutoranda em Direito pela Universidade de Lille, na França, em cotutela com a Universidade Federal de Pernambuco,
mestrado em Direito Constitucional pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte, especialização em Direito Internacional pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte, especialização em Direito do Trabalho pela Uniderp e nossa servidora aqui do nosso tribunal. Seja bem-vinda, doutora Aliane. A palavra. Muito obrigada. Para mim é uma grande oportunidade estar aqui como servidora desse tribunal, que eu trabalho já há tanto tempo, e agradeço pelo convite, agradeço também que, de alguma forma, o tribunal entende que as minhas pesquisas são úteis à instituição, e parabenizo por esse evento e por todas as ações de capacitação dos servidores, magistrados e todo o corpo funcional que não se restringem só a essas pessoas, mas também aos terceirizados, estagiários e colaboradores em geral. Eu fui convidada para abordar o mesmo tema e é interessante essa questão da diversidade, porque mesmo sem combinar, a gente vai falar de coisas diversas. Então, veja que interessante que a sua leitura e a minha leitura da mesma resolução trouxeram reflexões diferentes. Então, eu até encorajo que, numa próxima oportunidade, sejam trazidas também pessoas de outros setores e também terceirizados, estagiários e outros colaboradores, porque a troca, né, e a reflexão vai ser muito enriquecedora, na minha opinião. Bom, sobre a questão, em primeiro lugar, porque eu faço doutorado em cotutela entre a Universidade Federal de Pernambuco e a Universidade de Lille, e sou muito questionada sobre a visão ou o eurocentrismo do conhecimento, que aqui na América Latina nós temos um hábito de estudar, né, autores além, ou pensadores além do Oceano Atlântico. E quero dizer o seguinte, que uma perspectiva decolonial, ela passa também pela reflexão de que não só países estiveram envolvidos, mas certos grupos de determinados países. Certo? Então, na França, existem muitos estudos decoloniais que tenta também quebrar um pouco essa perspectiva eurocêntrica, porque foi uma história contada por determinados grupos. E até mesmo lá na França, por exemplo, eu demorei um certo tempo para aprender, porque lá na graduação de Direito a gente aprende que a Revolução Francesa, em 1789, gerou a Declaração Universal dos Direitos do Homem. E essa Declaração Universal dos Direitos do Homem, que a gente aprende na universidade, a gente aprende como se tivesse sido aplicada universalmente, o que não é verdade, né? Esse mesmo período da Revolução Francesa, Olympe de Gouges, que é o codinome de Marie de Gouges, ela escreveu a Declaração Universal dos Direitos da Mulher e da Cidadã para reivindicar que os mesmos direitos fossem aplicados também às mulheres. E essa mulher, ela foi guilhotinada. Então, é importante pensar que, desde a Declaração Universal dos Direitos do Homem, essa declaração era destinada apenas a homens e determinados grupos que os homens faziam parte. Essa fala inicial minha é importante para dizer o seguinte. Quando falamos também em mulher, é importante frisar que o ser mulher não é um ser universal. Né? E que, enquanto mulheres brancas que demoraram a conquistar direitos civis, políticos e sociais, enquanto essas mulheres brancas estavam recebendo esses direitos paulatinamente, a muito custo e a muita luta, as mulheres negras eram consideradas pelo direito como objetos no período da escravidão. Certo? Então, essa perspectiva interseccional é muito importante a gente fazer sempre que a gente for falar de direitos e de processo de conquista de direitos. Bom, pode passar o primeiro slide. Essa resolução 351 do CNJ, que foi... não está dando certo? Eu posso pegar o teclado para... Tá bom.
Essa resolução 351 do CNJ, ela instituiu a política para prevenção e enfrentamento do assédio moral, assédio sexual e discriminação no âmbito do Poder Judiciário. Então, a abrangência em relação a pessoas é que se aplica não somente aos servidores e magistrados, mas também colaboradores, prestadores de serviço, estagiários, voluntários e qualquer pessoa que, de alguma forma, esteja nesse espectro dentro do Poder Judiciário. Como foi dito, são atos que podem ser praticados de forma presencial ou virtual. Essa resolução, ela criou a obrigatoriedade da criação de comissões no âmbito dos tribunais, tanto no primeiro grau quanto no segundo grau, e que tivesse, pelo menos, primeiramente, uma primeira comissão. Essa comissão, ela é pautada pela deliberação coletiva e tem uma gestão participativa. Ela é formada pelos mais diversos tipos, inclusive estagiários e prestadores de serviços, servidores e magistrados. E a atualização que foi feita com a resolução 413 foi exatamente para determinar que haja diversidade na composição dessas comissões, dando prioridade a mulheres e à população LGBTQIA+. Essa atualização foi feita em 2021, no ano passado, faz mais ou menos um ano. Eu destaquei aqui alguns princípios e diretrizes que me parecem inovar nessa matéria, né? São vários outros princípios além desses e também várias outras diretrizes. Um princípio que eu achei muito interessante foi a transversalidade. O que é que isso quer dizer? Quer dizer que toda e qualquer política implementada pelo tribunal tem que incluir a política de prevenção e enfrentamento de assédio moral, sexual e discriminação em todas as dimensões, e, inclusive, deve pautar a criação de novas políticas, essa temática, né? Essa transversalidade também implica na inclusão do planejamento estratégico do tribunal, dessa política. Então, nós podemos ver que essa política de enfrentamento e prevenção, ela é central a partir de então nos tribunais. A abordagem, ela deve ser prioritariamente preventiva, né? Como foi dito pela doutora Jólia, é melhor prevenir do que remediar depois. E como é que deve ser feita essa prevenção, já que realmente é muito difícil? Através da responsabilidade e proatividade. A partir de agora, se transforma a conduta do tribunal, que não é mais a de simplesmente esperar as denúncias chegarem, mas atuar proativamente para identificar situações de vulnerabilidade, situações de risco, e atuar nessas situações proativamente para evitar. Esse é o caráter preventivo. É interessante, porque muito se fala em lugar de fala, que é um conceito que foi popularizado por Djamila Ribeiro, aqui no Brasil. Mas é importante a gente pensar também no conceito de lugar de escuta, no lugar de escuta ativa. Porque de nada adianta as pessoas terem lugar de fala para denunciar atos de assédio moral, assédio sexual e discriminação, se o lugar de escuta não estiver apto a considerar e dar a devida dimensão e amplitude desses fatos. Então, é importante pensar como é que o sujeito se socializa, o sujeito que fala e o sujeito que escuta. Porque todos os indivíduos estão necessariamente inseridos numa socialização dentro da sociedade. E a sociedade é pautada por relações de poder desiguais, né? Então, nessa interação entre o lugar de fala e o lugar de escuta, é importante pensar na socialização do sujeito que fala e na socialização do sujeito que escuta.
para que o lugar de escuta ativa seja eficaz na prevenção e na eventual punição, se necessário. Bom, das diretrizes assim, que eu considerei as mais impactantes, é considerar, primeiramente, a dimensão não só individual do ato denunciado, mas também institucional e sociocultural. Em outras palavras, aquele fato que está sendo denunciado, ele não é resultado de um fato isolado. Ele está inserido em um contexto, e esse contexto é institucional e é também sociocultural. E para isso deve ser feita uma abordagem sistêmica, justamente para evitar que os atos de machismo, racismo e sexismo sejam reproduzidos na apuração daquela denúncia. Porque seria muito grave, e talvez por isso a gente fala muito em revitimização, ou talvez é a pessoa que comentou, falou, quem denuncia sofre duas vezes, porque existe esse fenômeno da revitimização, é um fenômeno estudado justamente porque, às vezes, a violência ela é cometida não só no ato em si, mas também na reprodução dessa violência dentro das instituições quando esse ato é denunciado. É por isso que é importante haver capacitação sobre esse tema, né? A capacitação e a formação, ela deveria ter sido feita, inclusive, antes da entrada em vigor, né, dessas resoluções. Mas podemos, sim, seguir o passo à frente, porque já é uma grande aquisição, se a gente for pensar num processo histórico de conquista de direitos, né? Mas é central que haja capacitação e formação justamente para evitar que injustiças sejam reproduzidas após a denúncia do fato. Pode passar, Marcelo. Bom, sobre o procedimento, ele pode ser começado, né, iniciado pela vítima ou por um comunicante. E aqui eu acho interessante trazer uma figura do direito francês, direito do trabalho francês, que é o referent, que é como se fosse o comunicante aqui para nós, ou referente, e essa pessoa que tem conhecimento ou que desconfia que alguma coisa naquela situação está estranha e pode haver indícios de assédio moral, assédio sexual ou discriminação, essa pessoa que denuncia lá no direito do trabalho francês, ela é protegida tanto no âmbito do direito penal, quanto no âmbito do direito civil e do direito administrativo, de ser perseguida processualmente. Então, por exemplo, essa pessoa ela não vai ser denunciada pelo crime de denunciação caluniosa, se futuramente for descoberto que aquela denúncia não teve um embasamento factual. E justamente para privilegiar a antecipação, a prevenção, é preciso com que as pessoas não tenham medo de denunciar quando elas constatam, né, que algum ato pode ser caracterizado como assédio sexual, assédio moral ou discriminação. O direito do trabalho francês dá essa figura da proteção integral ao comunicante. Aqui no Brasil ainda não existe, né, esse tipo de proteção, mas não devemos esquecer que o artigo 8º da CLT traz como uma das fontes do direito do trabalho o direito comparado, em caso de lacuna na legislação brasileira. Bom, a resolução também obriga a criação de um canal permanente, né? Então, para dar uma resposta e dizer que não, os tribunais eles não se limitam a partir de agora a colocar a plaquinha e fazer campanhas de prevenção em apenas determinados períodos do ano, mas é criado um canal permanente, né, de acolhimento, suporte e acompanhamento. Esse acompanhamento ele tem que ser inter- e transdisciplinar. E por que inter- e transdisciplinar e qual a diferença? É que essa vítima, dentro dessa situação, ela tem que ser acolhida e acompanhada não só pela comissão que está acompanhando o caso, mas também pelo setor de saúde, pelo setor de pessoal,
por outros órgãos, ONGs, até pela família da vítima, se a vítima assim entender, é cabível. E inter quer dizer que cada ramo do conhecimento, por exemplo, da área de saúde, psicologia, setor pessoal, ONGs, etc., vai aplicar todo o conhecimento, por isso que é interdisciplinar, e transdisciplinar, porque vai comunicar esses conhecimentos entre si para que a vítima escolha a melhor forma de se proteger naquela situação. É interessante, no final da resolução, tem dois artigos que falam sobre os contratos de estágio e de prestação de serviço, porque a partir de agora é obrigatório que em cada contrato de estágio e de prestação de serviço haja a política de prevenção e enfrentamento ao assédio moral, sexual e discriminação. E isso é importante pelo seguinte: se considerarmos que as relações de poder pautam a sociabilidade, a socialização entre as pessoas, obviamente nós temos que entender as situações de vulnerabilidade do denunciante ou da vítima. Então, por isso houve esse destaque aí no final da resolução sobre os contratos de estágio e prestação de serviços, e principalmente porque há um risco de retaliação. Todos nós sabemos que quando se há uma denúncia, tanto a vítima como todo o entorno fica amedrontado, porque não sabe até que ponto a posição de privilégio daquele assediador vai interferir na apuração dos fatos. Né? Pode passar, Marcelo. Bom, em que contexto essa resolução vai ser aplicada? Eu trouxe aqui os dados do Me Too Brasil, dizendo que 86% das mulheres no Brasil sofreram assédio sexual. Né? 86%. O Fórum Brasileiro de Segurança Pública fez um relatório, está em livre acesso na internet, quem tiver curiosidade de acessar, o relatório se chama Visível e Invisível. E lá foi descoberto que, quanto ao assédio sexual, 73% é de mulheres até 24 anos. Então, nós já constatamos que a estatística já nos fornece uma resposta a respeito do grupo vulnerável, onde as instituições devem ter um olhar mais apurado. Né? Essa questão da interseccionalidade é bem interessante pelo seguinte. Pierre Bourdieu tem uma obra que se chama A Dominação Masculina. Nesse livro, ele fala de como as instituições, em geral, agem para reproduzir estruturas de poder e que geralmente são opressoras. E ele fala que a visão androcêntrica do mundo, ela não precisa de justificação para se enunciar como legítima. E é por isso que dá tanto trabalho quando a gente vai falar de outros grupos de pessoas que são sociabilizadas de outra forma. Enquanto mulher, enquanto população LGBTQIA+, enquanto pessoas negras, índios, e várias outras formas que nós sabemos cotidianamente sofrem atos de discriminação na sociedade em geral. Eu trouxe também um livro muito interessante, a ideia desse livro, O Erro de Descartes, que é de Damásio, é um neurocientista, e ele fez o seguinte, ele fez vários experimentos no cérebro, porque antigamente se acreditava que a razão era separada da emoção e que quando um ser humano trabalhava com razão ou com emoção, ele havia modificações no cérebro em regiões diferentes. Depois desses experimentos, ele comprovou que regiões que estavam ligadas à razão e à emoção, elas são ativadas concomitantemente com qualquer ato de decisão de um ser humano. E foi por isso que ele escreveu esse livro, O Erro de Descartes, para justamente dizer a separação entre razão e emoção é algo superado, é algo que a neurociência comprovou não ser factível. Dito isto, toda aquela ciência positivista, né, da época
das luzes, né, entre aspas, da racionalidade pura, da neutralidade e do positivismo, isso está superado. Eu tive a oportunidade de escrever um trabalho com uma colega, está em livre acesso, quem tiver curiosidade, digita lá no Google, O Mito do Juiz Neutro. E nós trabalhamos conceitos da, justamente dessas descobertas da neurociência para dizer que nosso ordenamento jurídico, ele traz valores e princípios intrínsecos na nossa própria Constituição Federal, que devem guiar os nossos atos de decisão. Porque, enquanto sociedade democrática, nós escolhemos determinados valores e princípios a seguir. O conceito de interseccionalidade, que já foi trazido pela manhã, de Kimberly Crenshaw, que é uma jurista norte-americana do feminismo negro, e que eu já falei bastante aqui, para não alongar, vou terminar a minha fala concluindo para dizer o seguinte: nomear as violências é o primeiro passo, mas não é suficiente para acabar com essas violências. O fato de não ser suficiente não significa que nós devamos retroagir, né? Como Beauvoir já disse, nomear é revelar, e revelar já é agir. É uma primeira ação, mas é uma primeira ação que deve ser seguida de um longo caminho. E por isso, trazendo a frase aqui de Lélia Gonzalez, que é uma intelectual negra brasileira, ela diz que ir à luta e garantir os espaços que, evidentemente, nunca nos foram concedidos. Muito obrigada. Muito bem, doutora Liane. Bastante esclarecedora a sua palestra. Parabenizo. Inclusive, as questões agora de convidar a vossa senhoria para participar da nossa comissão, porque eu assim me senti, tipo assim, a minha comissão, a nossa comissão, né, não é minha, a nossa comissão, ela precisa de pessoas que tenham uma certa visão mais proativa, né, para as coisas realmente funcionarem e no enfrentamento dessas questões aqui no âmbito interno. Eu passo o certificado às duas palestrantes, inicialmente a doutora Jória Lucena da Rocha Mello. E, em seguida, a doutora Aliana Almeida de Araújo. E, como já foi autorizado pela diretora da escola, desembargadora Josiane Dantas, eu declaro encerrado este seminário, desejando mais uma vez boa tarde a todos e a todas. Obrigado.